A paz bendita do nosso Deus e Salvador, Senhor Jesus Cristo, seja com todos. O que a igreja não deveria esperar cobrar da esposa de um pastor? Perfeição em tudo. A única que não pode errar. Viver com pouco, mas mesmo assim oferecer sua casa com as mesmas comodidades de hotel e restaurante. Eu me lembro de um pastor que dizia: a minha casa é como coração de mãe, sempre cabe mais um. E a sua casa vivia cheia, colchões espalhados pela sala, pelos quartos e pessoas chegando fora de hora. E a esposa na cozinha, na beira do fogão, para atendê-los, estressada. Isso é uma atitude desordenada. Claro que o pastor tem que ser hospitaleiro, mas com ordem, com o limite, não sobrecarregar a esposa. Vamos continuar considerando o que a igreja não deveria esperar cobrar da esposa de um pastor. Estar presente em todas as reuniões da igreja e ainda levar os filhos. Se um dia ou outro lá ela falta no culto, a esposa do pastor não veio. Ela tem que ser um exemplo. Se ela que é a esposa do pastor não veio, é uma marcação um tanto até descaridosa em cima da esposa do pastor. Abdicar do seu marido para a igreja, qualquer hora do dia ou da noite. Eu quero mostrar algumas consequências destrutivas quanto às necessidades emocionais básicas do casal não são atendidas. Coexistência pacífica é quando o silêncio e a serenidade é resultado da fuga do conflito e não da solução. A fuga é quando a mulher usa queixas, acusações e ameaças para chamar a atenção do marido, que não a compreende. Manipulação é quando na relação começa uma guerra fria e a manipulação da situação, malícia e jogo de culpa. Desejo de vingança, quando as pessoas tomam esta atitude, a amargura, o ressentimento, a competição pelo poder destrói o relacionamento como um tecido canceroso. A procura de outro investimento é quando ou a esposa ou o marido desiste e procura preencher suas necessidades por outros meios. Podem até ser atividades construtivas, mas o relacionamento
enfraquece ainda mais, porque o casal vai ficar mais afastado. Maneiras de expressar o amor. Acessibilidade. Estar disponível pode significar a renúncia de algumas conveniências pessoais. O perigo de ficarmos dominados por interesse de outras pessoas. O perigo de a vida ficar cheia de compromissos fúteis. Maridos inacessíveis são aqueles cujas esposas se sentem viúvas com o marido vivo. Eu vou repetir. O perigo de a vida ficar cheia de compromissos fúteis. Maridos inacessíveis são aqueles cujas esposas se sentem viúvas com um marido vivo. Assertividade. Às vezes, fica a impressão que fomos treinados para detectarmos erros e defeitos do cônjuge. Reconhecer e ressaltar as qualidades do cônjuge é uma expressão de amor. Afeto. Muitas mulheres reclamam que os maridos nunca tocam nelas, a não ser para procurar o sexo. O cônjuge precisa de afeto, sem outro motivo ou exigência. O marido, somente na hora do sexo, fala palavras carinhosas para a esposa. Durante o dia é um bruto, ferindo o sentimento da esposa. Na hora que é interesse dele, para que ela lhe propicie prazer, aí fica carinhoso. Muitas mulheres reclamam que os maridos nunca tocam nelas, a não ser para procurar o sexo. O cônjuge precisa de afeto, sem outro motivo ou exigência. O toque é uma das expressões de afeto mais primitiva e essenciais. O toque é terapêutico. Um passar de mão no rosto, no seu cabelo. De repente ela está na cozinha e é surpreendida por você, que chega e lhe abraça por trás, lhe faz um afago. Ô marido, você está dando manutenção para o teu casamento. A falta de atenção provoca rejeição. O cônjuge precisa de atenção individualizada. Atenção que demonstre compreensão e carinho, abertura, autorrevelação. Quando o cônjuge compartilha como se sente, o que pensa, se abre para alguém que considera importante. Quando o cônjuge revela seus medos, dúvidas, esperanças, fraquezas, sonhos, preferências, essa atitude alimenta a confiança e facilita a aproximação. Aventura, em um bom sentido,
quebrar a rotina, o tédio, a mesmice tem sido a causa da falência de muitos relacionamentos. Os casamentos podem florescer ou morrer durante as diversas etapas do relacionamento. Podemos evitar a decadência através das aventuras. Chame a tua esposa, sai com ela, vá para um restaurante, vá para uma pizzaria, vá para um lugar romântico, um lugar que você tenha contato com a natureza. Chame ela para passear. Deixe os filhos sob os cuidados de uma pessoa bem responsável. Sai lá de vez em quando, só você e a esposa. Quebre o tédio, a mesmice, a rotina. Deus continue vos abençoando.